Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal Dicas da Maga. E hoje eu vim trazer aqui uma dica bem legal para você que quer colocar efeito aí nos seus vídeos de contação de história. Tô aproveitando aqui a pergunta de uma colega de como eu coloquei o efeito da minhoquinha, de várias minhoquinhas na história. Eu resolvi gravar aqui para vocês mostrando como colocar os efeitos utilizando o KineMaster. E quem não conferiu a história ainda tá aqui no canal, passa lá para dar uma olhadinha, combinado? Então agora eu vou mostrar aqui a tela do meu celular. Então aqui eu já tô na página do KineMaster, mas o primeiro passo é você procurar as imagens que você quer pôr, igual a minhoquinha, né, as imagens da sua história, no Pinterest ou no Google. Depois remover o fundo dessas imagens no Remove BG, eu já mostrei aqui em outros vídeos do canal. E depois nós vir aqui no KineMaster, porque aqui você vai colocar a imagem no seu vídeo, né? Então aqui tá, nós vamos procurar aqui agora em camada, imagem. Daí você vem aqui na galeria, né, e vai lá nos downloads, onde você removeu o fundo da sua imagem, que no caso aqui é da minhoquinha. Então eu clico nele e você vê que ele tá aqui, ó. No caso aqui teria o meu vídeo aqui do lado, né, e eu colocaria a minhoquinha aqui do ladinho e iria colocar o efeito na minhoquinha. Esse efeito que a colega perguntou é que você vem aqui, ó, em expressão, ó, você clica na imagem, quando ela já tá aqui selecionada, aqui do ladinho vai aparecer várias opções aqui para você estar editando seu texto. Tem animação de entrada, expressão, animação de saída e você vem em expressão. Então você clica nela. E aqui vai ter vários efeitos para o seu, para sua imagem. Então nós vamos vir aqui, ó. É no, na fonte que dá aquele efeito de várias minhoquinhas saindo, ó. Aí você pode estar arrastando aqui até o fim do seu vídeo, pode estar deixando tanto aqui da sua história. E aqui você vê que tem outras opções também aqui, ó, de movimento para a sua imagem aqui, ó. Tem aqui, ó, piscar devagar, cintilar, pulso, instabilidade, fonte, que é aquela lá que eu usei lá na história, anel, flutuante, deslizante, emborrachado. Você vai escolhendo aqui do jeito que você quer, que essa chuva é bem legal também, ó. Sentido anti-horário, sentido horário. Bem legal. Então, vou deixar aqui no fonte, que é aquela lá que eu usei na história. Então, bem facinho, ó. Então, para você encontrar, você clica em cima aqui, ó, da sua imagem. Você vê que selecionou a imagem, você vem em expressão. E olha aqui, fonte. Aí você consegue colocar a imagem, o efeito aqui na sua imagem. Depois que você fez esse processo, né? Você vem aqui em cima para salvar, ó. Nessa setinha aqui em cima. Exportar. Pular. Sempre vem um anúncio, mas é bem rápido. E quando chegar no vermelhinho, já está salvo lá na sua galeria. Aí está na pasta do export. Você vem aqui na sua galeria, ela já está salva aqui no export. Então, esse foi um vídeo bem rapidinho, só para mostrar como colocar os efeitos aí na sua história, bem legal. Então, quem gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, comentar e compartilhar. Se inscrever aqui no canal se ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau!